É isso aí. Eita, não sei que eu tenho tudo, eu tô aí atrasada. Eu tô tentando fazer que não dá tempo de sair da hora que é pra sair. Ei! Já vai, né? Vê se guarda esse celular e faz alguma coisa em casa. Tá bom, né? Tá vou bom. Sair, vou pra rua resolver minhas coisas, vou demorar. Tá bom. Olha, faz as coisas em casa. Vamos ver, eu faço aqui. E vê se não apronta não, porque toda vez que eu saio de casa, você... é uma surpresa diferente que eu tenho quando chego. Eu vou fazer agora, eu quero cortar mais. Eu não vou pra mercado não, moço. Eu vou pra loja pagar minhas contas toda vez. Mas passei algum canto. E você não é criança não. Guarda esse celular e vou fazer as coisas. Ai, meu Deus do céu. Opa. Eita. Vou terminar. Poxa. Eita. Bilinho. Cadê a Xaninha? Xaninha foi pra rua. Eita, não acredita. E eu tô aqui, ó. Puxa. Não sei nem o que é que vai fazer, minha filha. Eu queria pedir um lençol a ela emprestar pra eu fazer uma barraca bem bonita lá fora, pra relembrar. Aí. Tu é doida? Não. Que ela chega, vai quebrar a vassoura meu. Não. Do jeito que nem conversa. Ela deixa eu pegar. Não, deixa. Tu tá doida, menino. É só três lençóis. Ah, só aqui encomendando. Faz alguma coisa. Não, Zé, bora fazer uma barraca. Bem bonitinha assim, ó. Aí nós fazemos umas comidas pra tu lá dentro. Prepara uns pratinhos, nós leva uns puffs. Será que isso vai dar certo? E se ela chegar lá, né? Vai... Mas desmancha antes. Ah, oh, meu Deus. Já... Ô, Zé! Vai, Zé! Eu vou me lembrar do que eu posso fazer agora. Agora não é me lembro. Vamos lá. Eita, tomara que Zé não apronte não. Porque toda vez que eu saio, eu tenho uma surpresa desagradável por isso. Espero que hoje seja bem diferente. Aqui é esse? Eita, bora. Já vi você também. Acho que tá bom, né, Zé? Tá bom. Bora. Eu pego os puffzinhos. Os puffzinhos, né? Mas também. Vai ser bom. Eita, aí. Eita, porra. Aqui mesmo. Aqui vai dar, Zé. A gente bota uma barraca daqui pra cá. Vai, eu vou só descer aqui também, ó. Rapaz, então tem que emendar. Tem que pegar pregador. Peraí. Peraí, deixa eu botar logo aqui com os pregador. Vai lá. E aí? Me dê pregador. Vou lá, menino. Vai lá do outro lado, vai. Vai ficar linda essa casinha, né, Zé? Olha. Eita, rapaz. Já bota um lençol dessa aí, ó. Bota um negócio aqui, vindo pra cá, ó. Ah, vai dar bom, viu? Vai dar bom. Eita, demorei demais. Ainda bem que resolvi minhas coisas tudo. Tomara que você tenha feito alguma coisa em casa. Pelo menos arrumado a casa e feito o almoço. Porque eu tô muito cansada e com fome. Zé, cheguei! Que bagunça é essa? Não fez nada. Não acredito não. Até agora, pra eu fazer tudo de novo aqui as coisas, não. Não acredito. Zé! Cadê tu? Zé! Eu não acredito não. Qual a coisa que tá no quarto? Eu não acredito que você não fez nada até agora. Será que tá aprontando? É porque eu encomendei. Zé! Cadê você? Zé! Onde é que você tá? Tá muito bom. Será que você tá aprontando ali? Não acredito não. Mas o que é aquilo ali mesmo, hein? Meu lençol todo esticado. Não acredito, não. Eu sabia que ela ia aprontar alguma coisa. Isso aqui é vida, mano. Olha só do coitinho. Aí o lobo soprou e derrubou a casa dos três porquinhos. Ah, derrubou. Muito bonito pra vocês dois. Meu lençol limpinho que eu lavei ontem, né? Você pegou um braço pra ela. Ela tá nossa barra. É muito bonito pra vocês. A Xaninha. Pelo tu tá que nem criança. Tu não tem o que fazer em casa, não, é? Oxi, e tu, Zé? Eu pedi pra tu arrumar a casa, fazer o almoço. Uma hora dessa, tu não fez nada, rapaz. Já estamos lanchando. Casinha, mais fazer tudo. Petinho mesmo, só guarda. E você passa pra dentro de casa pra cuidar das coisas, seu pedido. Não tomamos nem o café. Não é? Não tomaste nem o café, eu saio de casa de manhã. Zé, olha aqui, é, Zé. Aqui, não ia fazer uma barraca pra não lembrar do tempo passado. Ah, lembrar do tempo passado, eu tenho que fazer as coisas em casa e trabalhando. Não, me chama. Então, peraí, você que vai levar, que você tirou? É você mesmo, não foi eu que trouxe de lá, não. Agora, e se tiver um sujo, você vai lavar tudo, minha mãe. Não, eu vou pra dentro, quero que minhas mãos estão tá tudo lá guardadinho. Bora, Zé. E eu não faço nada hoje, seu piloto. Você vai fazer tudo sozinho. Estragou nossa barraca. Ah, estragou. E vocês não estragaram a surpresa quando eu cheguei em casa bagunçada. Eu não comi nem minha banana. E nem vai comer, você vai cuidar das coisas. Os meus anões. Ah, você mereceu um danoninho, não foi? Sim, mas você não tá meu danoninho. Sim, eu vou trazer o danoninho pra você no seu pé do vidro, se você não for cuidar das coisas. Quando ela sai de novo. Safado!
Ela é brava, né? Vou lá guardar. Vou carregar o chão. Eita, que vinha bonita. Hoje tá bacana. Eu vou olhar aqui, ó. Uma coisa minha, que eu vou olhar pra ali, mas não tem ninguém. Ô, minha filha, fica aí. Que coisa bacaninha. Daí depois de procurar ele, nós estamos lá. Você, só pra ter isso aqui. Agora que for. Agora não tá achando tá, Xaninha, sabe dela. Ô, Xaninha, tá bem agora, quer ver? A barra limpou, tem mais ninguém. Eita! Limpa, calma. O negócio agora. Eita! O carro no sapato. Eita! Não tem mais ninguém, não. Olha o sapato. Tô com a minha chuca, pô. Ai! Aqui. Não, eu sei que tá passando, quer ver? O que é, rapaz? Não, rapaz, não é possível. Será possível, rapaz? O que é, rapaz? Isso aqui não. Não, eu... Aqui, rapaz. Não, rapaz, achei ali, rapaz, não. Tu não achaste, não. Quer ver ali? Tu achaste ali, não tem nada, rapaz. Olha, pega teu caminho aí e vai embora. Tá certo, mas vai pegar depois, viu? Olha, minha, viu? Minha olha, queimada, comigo é assim. Não tem nada aqui, não, rapaz. Vai nada, rapaz. Vai. Vamos dar uma safada. Vamos dar uma safada.